É 2, é 3 e já!
da autora Linda Strans, com ilustrações de David Watkins, traduzida pela Gilda Giacchini, da editora Brink Book. Qual é a cor do amor? Qual é a cor do amor? Perguntou o elefantinho. Será que o amor é verde? Não sei se isso é verdade, porque verde é a cor do sapo. Eu sou bem verdinho, então talvez o amor seja azul. O tigre, que estava na floresta, observando o elefantinho, se deitou e respondeu: meu caro amigo, azul é a cor do céu. O céu é um céu azul. Talvez o amor seja amarelo. Qual é a cor do amor? Perguntou o elefantinho. Será que é amarelo? O leãozinho, que estava ali deitado, cansado de tanto brincar, respondeu: amarelo? Este sol assim tão quente que é amarelo. O amor? O amor não será vermelho? Qual é a cor do amor? Perguntou o elefantinho. Será que o amor é vermelho? A arara, que estava voando, pousou em cima de um galho e falou: vermelho? Vermelho é a cor das flores. O amor é brilhante, portanto é simples. O amor só pode ser branco. Qual é a cor do amor? Perguntou o elefantinho. Será que o amor é branco? Não. O amor não é branco, disse a zebra. Eu não acho que o amor seja branco. Eu acho que o amor só pode ser da cor laranja, como um lindo pôr do sol à tardinha. Desanimado e cansado, ao fim do dia, o elefantinho falou: já sei a quem vou perguntar. E o elefantinho fez o seu caminho de volta. Passou pela zebra, que estava lá à beira do rio, e disse: tchau, zebra! Despediu-se do amigo leãozinho. Tchau, leão! E do seu amigo, o tigre, que estava correndo já atrás de uma caça. Tchau, tigre! E também se despediu da sua amiga arara, que passava a voar. Tchau, arara! Será que alguém sabe? Já tentei todas as cores, da grama às flores, do céu às nuvens, até o sol em cima, mas ninguém soube me dizer qual é a cor do amor. Então ele já sabia para quem perguntar. Sabe para quem ele perguntou? Qual é a cor do amor, mamãe? Qual é a cor do amor? Eu lhe digo, meu filhote. O amor é tão escuro como a noite. É tão brilhante como o sol. Pensa numa cor e lá está o amor. O amor é toda cor, em todo lugar. Qual é a cor do amor? São todas as cores à nossa volta. É tudo à nossa volta. Porque nada mais importa quando você encontrou o amor. Agora vamos para o nosso momento mão na massa, que hoje vai ser diferente. Vamos botar a mão na massa brincando. Eu vou mostrar alguns objetos coloridos para vocês aí de casa. Crianças, famílias e a galerinha de casa, prestem atenção. Quando eu mostrar o objeto colorido e falar de que
cor ele é, vocês vão procurar aí onde vocês estão algum objeto que seja dessa mesma cor também. Combinado? Eu vou dar um tempo para vocês realizarem essa tarefa. Pode ser também, se você não encontrar um objeto, você pode pegar a sua caixa de lápis de cor e assim que eu mostrar o objeto, você procura a cor aí na sua caixa. Combinado? Então vamos lá! Mão na massa, galerinha! Amigos, o sapo. O sapo é de que cor? Da cor verde. Então, vamos procurar algum objeto por aí que seja dessa cor, da cor verde. Valendo! Vai lá! Procure aí na sua casa. Vamos contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Encontraram? É isso aí! E agora vamos para o próximo objeto. Eu tenho aqui, ó, essa vasilha plástica que nós vamos usar depois para fazer um batuque bem legal. E ela é de que cor? Ela é da cor azul. Acertou quem respondeu azul. Agora vamos procurar aí, na sua casa, um objeto da cor azul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Muito bem! E agora vamos passar para o próximo objeto, para a próxima cor. Essa colher aqui de fazer comida bem gostosa. Essa colher é da cor amarela. Vamos procurar um objeto aí da cor amarela? Vamos lá, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Encontraram? Muito bom! E essa flor? De que cor são as pétalas dessa flor? Acertou quem respondeu vermelho. Então vamos procurar um objeto vermelho? Vamos lá, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem! E para finalizar a nossa brincadeira, temos aqui a nossa amiga Zebra. De que cor ela é? Branco e preto. Vocês acertaram a cor da amiga Zebra? Ela é branco e preto. Muito bem, vocês estão muito espertos, hein? Estão ficando fera em identificar as cores! Eu gostei muito dessa brincadeira. E vocês? Vocês gostaram também? Foi muito legal! E para continuar nessa animação, vamos assistir a um vídeo musical bem animado e colorido! Eu sou verde. Eu sou carminho. Eu sou roxo. Eu sou azul. Eu sou laranja. Eu sou marrom. Eu
Somos todos coloridos, pra pular e pra brincar, e subir, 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 pintar e colorir o ar. Somos todos coloridos, pra pular e pra brincar, e descer, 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 escorregar e desmanchar. É o, é o, coloridos. É o, é o, coloridos. É o, é o. Se você gostou da gente, você pode ajudar. Seja como um colorido com vontade de pintar. Somos como gotinhas, gotinhas unidas, gotinhas amigas, gotinhas batuqueiras. Nós gostamos de bagunça, vamos nessa brincadeira. Sua tela e registre a presença da sua criança
nessa interação. O nosso encontro de hoje foi muito legal. Eu espero que vocês tenham aprendido e se divertido muito. E lembre-se, mesmo distantes...